Beto, por favor. Boa sorte. Obrigado. Amigos, boa noite. Nós também damos graças a Deus por estar retomando as nossas atividades nessa casa de bênçãos, de muita luz para todos nós, através do estudo. Esperando que todos tenham passado pelo período de festas bem e desejando, ainda em tempo, um 2018 de muito sucesso, de muita alegria e sem, evidentemente, relações vampirescas. E se elas forem, que você não seja o vampiro ou a vampira desta relação. Não é verdade? É inevitável que nós os tenhamos, mas que nós não sejamos eles. Obviamente, nós vamos falar um pouquinho a respeito desta condição, dessa carga energética que vitaliza a todos nós. Aliás, até porque é algo que diferencia o ser orgânico do inorgânico, né? Tratado por Kardec desde a primeira obra da codificação, O Livro dos Espíritos, conforme sabemos, lançado em 1857, onde ele vai tratar do princípio vital. E recebeu aí várias denominações além de princípio vital. Conhecido, inclusive, muito tempo antes, claro, da codificação. Desde na mais alta antiguidade já se tinha o conhecimento e é o que efetivamente vitaliza a organização fisiológica de cada um de nós. Sem esta vitalização, conforme sabemos na Gênese, também fazendo parte do Pentateuco Espírita, sem essa vitalização, o corpo morre e expulsa o espírito, né? Não é o espírito que deixa o corpo, é o corpo que, sem condição de manter a vida, expulsa o espírito. É fato que nós verificamos isso, que até nesta obra já citada, Livro dos Espíritos, há a possibilidade dessa transferência, inclusive, de vitalidade. Dizem os espíritos a Kardec que uma criatura mais debilitada pode ser auxiliada por uma pessoa que esteja mais vitalizada e, com isso, inclusive, retornar-lhe a condição de saúde. As mamães conhecem bem isso, de forma simples e, por vezes, inconsciente, né? É aquela passadinha de mão na barriguinha do bebê que está com cólica. E, de fato, o bebê acaba deixando de sentir as dores ou o incômodo. E as pessoas já falam logo em processo de indução mental, principalmente quando a mamãe, já citamos aqui em outras palestras, mas utilizamos essas informações simples para ilustrar. É muito comum, não é? O beijinho, deixa que a mamãe dá um beijinho, que sara ou que passa. E obviamente ouvimos comentários do tipo que isto ocorre por um processo de indução mental. Sim, é uma realidade também. Não é só. Também há, sim, uma questão de uma indução que está ocorrendo, né? Tirando o foco, inclusive, da criança na questão do ponto aonde está sendo registrado o processo da dor no cérebro. Mas, ao mesmo tempo, a mamãe, com esse beijinho, tendo consciência desta condição ou não, ela está transferindo, né, o que se chama de princípio vital, fluido elétrico animalizado, magnetismo, dá-se o nome que se quiser, está fazendo um processo de transferência de fato. E, por vezes, até em casos mais graves, essa condição acaba levando, se não a cura, mas um alívio muito grande quando se faz isso e a transferência dela se dá pelo amor. Muito bem, mas como é que esta carga energética, essa vitalização, que André Luiz, depois, dando continuidade nos trabalhos do codificador, André Luiz vai tratar, inclusive, com maior detalhe, nos colocando até a questão do duplo etérico, ou seja, o corpo que está depositado, este princípio, este fluido vital, que
que está entre o perispírito e o corpo físico como vitalizador do corpo físico que é. Então ele vai especificar mais. Não é bem o detalhe de nós ficarmos trabalhando estes aspectos, mas só para fazermos uma pequena introdução. O que acaba acontecendo em relação a isso é que todos nós necessitamos desta carga energética vital para nutrir os nossos corpos físico e o espiritual. Espiritual, entenda aí, perispírito, ok? Que também, conforme sabemos, a sua constituição é material. Conforme o Livro dos Espíritos, como referência novamente, o perispírito é constituído da matéria que faz parte da organização deste globo que habitamos, porém, a sua essência, ele seria a quintessência da matéria. É esta matéria que nós conhecemos dividido por cinco. Tanto é que pode ser registrado através de determinados equipamentos. Ele pode ser. Já foi pesado, etc., em estudos aqui nos Estados Unidos, quando o cadáver, o indivíduo moribundo, após a morte do corpo físico, e também depois já exalados os líquidos naturais e tudo mais, se pesou o indivíduo e ele houve diferença em torno de 45 gramas. Mostrando com nitidez de que algo que não era visível e palpável, porém podia ser registrado em matéria de pesagem, estava deixando o corpo, que é exatamente o perispírito com a sua ligação e a sua densidade muito pouco perto daquilo que nós conhecemos do corpo físico, que pôde ser registrado. Bom, e esses, à medida que nós gastamos, ou seja, que nós utilizamos desse princípio, ele deve ser reposta com os mecanismos naturais, tais como respiração, alimentação, absorção do fluido cósmico ou universal e fluidos vitais através dos centros de força. Para ficar um pouco mais claro, todas as dimensões daquilo que a gente chamou de universo, que hoje já se trata por multiverso, ele é sustentado em todas as situações pelo fluido cósmico, que é a matéria, a essência, a matéria básica de tudo aquilo, ou seja, é o produto básico de tudo aquilo que é matéria. E ele tem as suas transubstanciações. Este fluido, ou esta energia, porque a energia é a palavra mais atualizada para fluido, esta energia é absorvida por nós através dos chamados centros de força, que são no perispírito, o espírito tem o comando do corpo físico através desses centros de força no perispírito. Veja que nós estamos dando uma série de informações no intuito de deixar aqui alguns pontos para o seu interesse, para o aprofundamento nesses assuntos que nós estamos tratando. Para isso, o BSS disponibiliza de cursos para que nós tenhamos, então, o aprofundamento adequado, estudando, etc., a matéria. Obviamente, quanto mais nós conhecemos de espiritismo, mais nós conhecemos sobre os espíritos. Conhecendo mais sobre os espíritos, nós conhecemos mais sobre nós mesmos. Não é verdade? E o processo é claro com Jesus. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Onde está a verdade? No ser. Em se conhecendo, porque se somos filhos, filhas de Deus, para ficar simples, nós temos toda a carga genética divina em nós. A verdade está inserida na criatura. Em se conhecendo, nós nos libertamos. Do quê ou de quem? Dos nossos preconceitos, dos nossos pontos de vista, ou seja, de nós mesmos. Nós nos libertamos sobre essas questões através do processo do autoconhecimento. Muito bem, a reposição dessa carga, porque é uma carga, na quantidade mínima depende de vários fatores, tais como o modo de vida, o meio e a qualidade dos pensamentos, dos sentimentos, das sensações, entre outros.
Ou seja, cada vez mais a própria ciência, não é que a ciência é materialista, a ciência não se interessa por assuntos desta natureza, o que é muito diferente de ser classificada de materialista, não é verdade? Uma coisa é um indivíduo estar fechado num ponto, outra coisa é o indivíduo não ter interesse sobre ele. Você, por exemplo, tem interesse sobre a doutrina espírita, por isso nós estamos reunidos aqui, não é, para falarmos um pouco dela, não é, para nós estudarmos juntos, mas pode não ter interesse por mecânica. Mas nem por isso, né, a sua condição tem que ser taxada de uma criatura que seja de completa ignorância ou fechada para coisas novas. Não, porque simplesmente os seus interesses são diferentes, assim tão simples. Mas nós estamos vendo que isso aos poucos vai mudando, porque a obviedade, né, surge de tal forma que é impossível, em determinados aspectos, em determinados momentos, você negligenciar aquilo que está estampando na frente de cada um. Por quê? Porque o espírito, ou seja, nós, já temos a maturidade suficiente para que isso ocorra. Não existe, os processos não acontecem fora da época. Quem vai dizer isso? O próprio codificador. Ele diz assim: a doutrina espírita, ou se o espiritismo surgisse antes do tempo adequado, ele abortaria. Da mesma maneira que se Jesus tivesse vindo antes do tempo adequado, também seria um equívoco. E isso não acontece. Até porque não tem plano B para a Terra, nem plano B para o Espírito. Não existe plano B, não existe a outra alternativa. Para nós, só existe uma fatalidade evolutiva. Todos nós seremos bons. Ponto. Para o planeta, ele tem um processo evolutivo. E ele vai obedecer todos esses aspectos. A sua recuperação em relação à natureza, por exemplo, ela vai acontecer. Não nos moldes que nós conhecemos, mas ela vai acontecer. E nós, por acaso, estamos no meio. Aí a vida fica dura, fica difícil. Mas é uma realidade, não existe um outro plano. É como também não existe uma condição de sairmos daqui, né, aos milhões, assim, ou aos bilhões, né, sairmos daqui com a grande maioria, porque o terceiro milênio, lembremos disso, ele começa no ano 2000 e termina no ano 3000. Também não vai esperar o ano 2999 para fazer alguma coisa por você, né? Mas o fato é porque às vezes a gente adia muito. Mas o fato é, este período, né, as criaturas não vão ser expulsas aos bilhões deste planeta. Nós estamos entrando na condição de espíritos de regeneração e isto vai se dando de forma gradativa. Então, que não criemos, não é, falsos conceitos ou até mesmo condições de extremismo sobre informações que estão mais do que claras para o nosso aprendizado. Mas dando continuidade aqui, então, esses fluidos, não, essa energia cósmica ou universal será transformado no que a gente chamou de fluido vital. Há uma transformação, uma transubstanciação. Esses fluidos, aqui estão alguns desses centros de força que nós citamos, eles são mais prontos, vindos também de outros seres, e vão ser incorporados pelo perispírito. E no corpo físico, o que nós vamos fazer esse processo de energização é através da respiração e da alimentação. Bom, essa nutrição energética, olha que coisa interessante, ela acontece em geral de modo inconsciente, ou seja, você está no automático nesse aspecto, você nem precisa pensar para isso. Da mesma maneira que você está aí, se você fez algum lanche agora há pouco, etc., não é? O seu organismo está trabalhando, o seu estômago está trabalhando, produzindo todos os aspectos necessários para o alimento que foi ingerido, sem que a gente tenha que ficar dando comando inteligente. Esse automatismo acontece à medida que o princípio inteligente, que será espírito, que somos nós, vai automatizando os aspectos nos estágios onde vai passando. Desde o mineral, passando pelo vegetal, pelo animal e chegando na condição de espírito, não nesta condição que nos encontramos, mas no primitivismo do ser, naquilo que é o projeto da criatura. E assim sucessivamente. Todo esse automatismo, então, funciona orientado e regulado pela própria inteligência instintiva
dos nossos corpos físico e espiritual. Ou seja, você não precisa pensar para a sua digestão e você está fazendo alguma coisa aí sem pensar também, sem dar comando inteligente, porque é instintivo. Você está respirando e está, por exemplo, a coisa mínima aí piscando sem que tenha que dar comandos inteligentes. Tudo está funcionando no seu organismo abençoado nesse momento, porque é uma bênção. Não é? Tudo está funcionando sem que a gente tenha que dar comandos inteligentes. Isso também acontece nesse aspecto. Porém, essa absorção destas energias que nós falávamos funciona da seguinte maneira: 10% só é pela alimentação, 20% pela respiração e 70% atraído do fluido cósmico ou universal. Você se lembra das questões que fazem bloqueios importantes neste 70%? Sentimentos aviltados, né? Problemas de relacionamento, situações criadas por nós mesmos e assim sucessivamente. Preocupações e, né? Rancores, mágoas, ódio, falta de perdão e assim vai. Coisas que nós já sabemos que estão superadas de há muito em nós mesmos, não é verdade? Estresse, mau humor, coisas assim, que são banais e das quais a gente já não faz mais sentido na nossa vida. Não entendi o porquê da risadinha, mas o fato é... Bom, e obviamente a quantidade de carga de energia vital, não se preocupe que não tem limite, quanto mais melhor. Por quê? Porque quanto mais vida ativa a gente tem. Ou seja, muitas vezes também esses meios naturais não são suficientes para repor a quantidade de energia que nós estamos gastando e a gente passa a ter carência energética. É fácil você constatar. Você já deve, se não teve em casa, já teve algum amigo, parente, alguma coisa assim, aonde tem aquela criança que você parece que está ligada no 220, não é verdade? Sobe na prateleira, cai da prateleira, a prateleira cai em cima e ele sai de novo. É aquela, a gente chama assim num português bem carinhoso, aquela peste, não é? Que tem o diabo no corpo. E tem aquele outro que é mais apagadinho. É nítida a condição de mais e menos energizado. Condição esta que o próprio corpo também reflete esse processo. Um parece que tem mais energia, outro tem menos energia. Isso é comum também entre nós adultos, criaturas que têm muito maior carga energética e outros que são mais apagadinhos, mais... você percebe essa situação. Principalmente você percebe essa situação quando o indivíduo está próximo do desencarne. Você percebe que é uma lâmpada, no desencarne natural, é uma lâmpada que vai se apagando. Obrigado. Obrigado. Aí é uma lâmpada que vai se apagando gradativamente. E se isto está acontecendo, pode estar havendo um bloqueio, porque da onde a gente está aferindo esse material todo, essas energias todas? Do sol, por exemplo, das condições energéticas dos próprios planetas que influenciam e assim sucessivamente, da natureza de uma maneira geral. Então veja que está na nossa em nossa responsabilidade, sim ou não? Em nossa responsabilidade, porque é isto que estica a existência no planeta, porque ninguém vem com data marcada. Como a gente dizia no Brasil, ninguém morre de véspera, só o peru. Não é? É uma realidade, ninguém vem com data marcada. A gente faz uma programação espiritual. Dentro desta programação espiritual, dá para estender mais tempo aqui, sim, e deve-se. Porém, vai dizer André Luiz nas suas obras que, lamentavelmente, é muito grande o número de criaturas que saem do planeta muito tempo antes da hora, o que é um vexame completo para o seu mentor. Porque quando a gente chega lá, ele não tem aonde pôr a cara. Fulano, o que você está fazendo aqui agora?
Ah, porque eu vivia muito estressado, tinha pressa de tudo, ou eu ficava teclando o tempo todo, pedindo para Jesus me levar enquanto eu estava dirigindo. E uma hora ele te leva, né? Depende. O problema também é levar os outros, né? Porque a gente também tem a responsabilidade sobre nós e passa a ter a responsabilidade sobre os outros. Mas é uma realidade, né? Bem, lamentavelmente, nós podemos sim estender esta existência e podemos até passar desta programação, porque é um programa. Programamos em ficar aqui, por exemplo, biologicamente já é possível ficar de entre 125 e 130 anos. É possível biologicamente. E chegar nessa faixa etária tendo consciência. Não é se você não saber se você é você, se você é uma salsicha, se você é você ou coisa do gênero. Você tendo consciência, que é fantástico, não é? Quando a gente vê, já citamos aqui mais de uma vez a respeito de uma senhora em Minas Gerais que foi entrevistada com 114 anos. É que o mineiro também, ele vive mais, né? Aquele jeitinho tranquilo, ele só corre quando dizem, né, para os mineiros, quando você joga um queijo ladeira abaixo. Aí a minerada sai correndo. Mas fora isso, né, eles vivem muito mais relaxados, né, que me desculpem os mineiros, mas eles são mais tranquilos, graças a Deus, não é verdade? Graças a Deus. Então foram entrevistá-la lá com 114 anos e perguntaram para a senhora qual era o segredo. Ela só respondeu que ela era feliz. Está vendo? Percebeu? A relação. E não era a alimentação dela, porque ela comia costelinha de porco. Toma cuidado, não vai começar a fazer a mesma dieta, que você pode ser surpreendido ao contrário. Mas o fato, não é verdade? Você pode ter surpresa ao contrário. Mas o fato é, era a condição da sua manutenção de um sentimento trabalhado positivamente. Olha o quanto influencia. A gente vai ver agora. As circunstâncias que são negativas, as quais muitas vezes a gente deixa tomar conta, consome muito mais energia vital do que as positivas, como a gente já percebeu, né? Causando em nós um verdadeiro déficit magnético na criatura. Querem ver quais são as coisas? Todas elas muito simples. Os determinados tipos de vícios, hábitos infelizes dessa natureza, revolta, mágoas, principalmente mágoa, brigas, tristeza e discussões. Na realidade, todos esses aspectos, se a gente estiver reunindo uma certa parte deles, nós estamos desencarnando mais cedo. Somos o candidato ao desencarne mais cedo. Olha que não são situações, por vezes, muito graves, não é? Tristeza, mágoa e revolta. Não são necessariamente questões de brigas, de discussões e de hábitos infelizes em relação a como nós tratamos do corpo. O contrário também é verdadeiro. Ou seja, quando a gente tem bons sentimentos, nós estamos sempre com o nível de fluido vital no máximo. Ou seja, a pilha toda carregada. O indivíduo que procura se pacificar, procura exercitar situações mais adequadas para o seu dia a dia, com maior tranquilidade, etc., etc., ele vai efetivamente influenciar nele mesmo. Quando nós alternamos entre bons e maus sentimentos, nós ficamos no nível intermediário, é o chamado meia carga, né? Ou seja, você vai vendo isso, os indivíduos com bons sentimentos, etc., aqueles que procuram exercitar, porque não é uma transformação de um momento para outro, é uma busca, é um exercício, é uma prática, é a tentativa de se manter no menor, o maior tempo possível. Porque, claro, nós somos criaturas ainda que vivemos nos aspectos da inconstância, como diz Emmanuel. Ele vai dizer, nós somos constantes na inconstância. André Luiz também fala a respeito. Ou seja, se nós também não fôssemos inconstantes, nós teríamos um grande problema. Porque não temos evolução suficiente para poder amar. Ponto. Não é verdade? Ih, até caiu aqui o treco. Aí não temos a evolução suficiente para poder amar, ponto. O que acaba acontecendo no nosso caso é que nós, por vezes, oscilamos nesta situação. E isto é positivo para a criatura. Né? Essa oscilação, ela é positiva. Porque se nós mantivéssemos num estágio tal, nós, por exemplo, tendo algum problema com alguém, nós poderíamos odiar esse alguém
não é? De uma forma única. Ou seja, nós nos destruiríamos, porque são esses aspectos que acabam destruindo a própria criatura. Outro aspecto, então, é quanto maior tempo a gente cultiva maus sentimentos, o nosso nível de fluido vital ou princípio vital fica no mínimo. Não é só a condição do indivíduo aqui fazendo uso de determinados produtos. É a condição de sentimentos. Fica no mínimo. Comprometendo o quê? A saúde orgânica. Simples assim. É aquele sujeito que parece um hospital ambulante. Por quê? Porque quando ele, se ele não tem uma alergia, ele tem dor de cabeça, se não tem dor de cabeça, tem sinusite, se não tem sinusite, ele tem rinite, se ele não tem rinite, ele pegou outra gripe, se não tem gripe, ele tem pneumonia, se ele sai da pneumonia, ele tem bronquite, se não tem bronquite, ele tem asma. É um Deus nos acuda. Por quê? Porque é um nível de vitalização baixo. Quanto menor, menor a resistência, e aí ele passa na porta do hospital, ele pega tudo que está lá dentro. Ele leva junto. São criaturas que nós, é possível constatar, não é? E se nós não nos vigiarmos, se nós vacilarmos diante disso, a gente pode incorrer nesse tipo de situação. E vai acontecer o quê? A gente vai se debilitando a ponto de sair do planeta muito mais cedo do que a nossa programação. É assim que funciona. Não poderia ser de outra maneira. E funciona das formas mais impressionantes que se possa imaginar. O professor Marins é que conta uma das passagens. Ele é um PhD em administração, tem vários livros, e num dos seus livros ele conta uma passagem de natureza semelhante. Ele diz que ele foi ao shopping, ao mall, e ele encontrou um conhecido dele, e em meia hora de conversa, o cidadão falou só de problema de saúde. Aquela criatura que você pergunta como é que você está, e ele explica. Mas explica com tudo aquilo que não deveria. Mas ele só falou de problema, de doença, de falta de dinheiro, de situação de inimizade, de mágoa, de rancor, de melindre, etc. Quando terminou essa meia hora, a coisa tinha se invertido. O cidadão saiu na boa, todo saltitante, e o Marins foi para casa, né, pensando se ele não ia dar um tiro na cabeça. Mais ou menos isso. Por quê? O indivíduo, numa conversa, o indivíduo vai fazendo um processo de transferência. E como você não é uma criatura isenta, não é uma coisa de pedra, né, você é um ser humano, você vai fazendo o quê? Vai havendo uma transferência literal de energia. Ele vai sugando. Vai te sugando. É a mesma coisa quando às vezes a gente vai visitar alguém que esteja enfermo. E o que nós temos que fazer? Nós temos que nos preparar para essa visita. Primeiro, para que ela seja consoladora, né? E dentro deste preparo, incluir sempre a prece. Para quê? Para o indivíduo e, ao mesmo tempo, nós termos o equilíbrio adequado. E levar coisas que sejam positivas para o indivíduo. E não fazer comparação. Ah, o meu tio teve isso e tal, se recuperou, mas tem uns que morrem, né? Mas aí é complicado. Esse tipo de situação que... E tem muita gente que vai tão despreparada, sem vigilância em si mesmo, que ela sai de lá mal, e o doente dá uma recuperada legal com a nossa visita. Que é sempre uma transferência energética, mas há que se ter o quê? O cuidado, o equilíbrio nesse processo, para que isto não ocorra, porque isso é mais comum. Quem é que não passou por isso até hoje aqui? É mais comum do que se possa imaginar. São aqueles chamados vampiros energéticos, né? Que eles são verdadeiros sugadores de energias. Esponja ou aspirador ambulante, que está no trabalho, na escola, na família, entre amigos, enfim, em tudo quanto é lugar. E a gente precisa tomar o cuidado devido. Por quê? Porque as conversas são sempre assim. Falam de desgraças, leem obituários, leem sessão de crimes horrendos nos jornais, grava um noticiário policial. Eu já conheci gente que grava para depois chegar em casa, assistir, e às vezes assiste de novo, dependendo de como a coisa
funciona, né? É, fazem estatísticas e sabem quantos sequestros ainda não foram resolvidos, quantas crianças foram ainda continuam desaparecidas, quantos sem teto existe, sem terra, sem emprego, sem tudo existe no mundo. É aquele famoso, né, estraga evento ambulante. Se convida para um evento no parque, ele diz, vai chover. Aí você vai no evento, está um sol maravilhoso, se ele for, fecha o tempo e chove, ele tem o prazer de te dizer, eu não disse, que é para arrasar com o evento e com você ao mesmo tempo. Não é verdade? Mas é uma realidade. Esse eu não disse é de matar, porque você já está com o problema, não precisa mais endosso de ninguém. É o famoso guarda-quinquilharia. O indivíduo, o que é isso? Isso é um padrão mental. Só está refletido naquilo que o indivíduo carrega. O padrão mental dele é de acumulador de quinquilharia. Ele só põe para fora aquilo que ele carrega. Então você vai na casa do sujeito, ele tem todas as tralhas que ele nunca vai usar, mas ele nunca vai dispensar uma delas. Porque ele diz assim, vai que eu preciso. Porque ele criou uma dependência de nível psicológico que é o reflexo mental dele nas coisas que ele tem. Não é verdade? Quantas pessoas você não conheceu? Claro, você conheceu, porque não passou pela sua vida. Que guarda a roupa esperando a moda voltar. Aquele paletó com enchimento, que se você colocar hoje, não é? Se sair na rua, o pessoal vai te confundir como Frankenstein, sabe aquele negócio? Ou então aquela calça que você colocou, que você quando estava com a musculatura lateral menos acentuada. Aí você coloca aquilo fica com um zíper que se chamava de decote em V. É em V porque ele fica assim, não dá para fechar. E se fecha, não respira. Vai me dizer que você não conheceu gente que guarda a roupa esperando a moda voltar. Você abre o guarda-roupa dessas criaturas, vem aquele bafo de naftalina, porque, é claro, tem que botar alguma coisa para segurar as traças. É show de horror, não é verdade? É show, porque a moda vai voltar, mas não vai ser mais aquele material utilizado. Não é fato? Essas gravatinhas que estão usando hoje, esses ternos, que o defunto era menor, usava-se na minha juventude, o que não faz muito tempo. Se usava gravatinha de crochê, era a última moda, com prendedor. A turma está usando coisas semelhantes, mas é um outro material, tem um outro processo de respiração dessas fibras, é mais confortável. Essas moças que usam as calças mais justas hoje é stretch, etc., é outra coisa, né? Ou seja, a gente tem que se libertar da quinquilharia, porque ao mesmo tempo a gente vai fazendo um refrigério de natureza mental. Mas o importante é que a coisa seja em paralelo. Para que é que eu estou guardando isto na minha mente? Que está fazendo o quê? Está consumindo a energia de forma inconsciente. Aquele probleminha não resolvido, fica consumindo energia de maneira... Pegue um copo e coloque embaixo da torneira e deixe só pingando. Ok? Deixe só pingando. Mas aquele pingo, assim, bem espaçado. Deixe lá. Vai consumindo o indivíduo. Aquelas assim, essa eu vou levar para o túmulo. Vai mesmo, mas vai até levar mais rápido. Porque ele te aguarda em menor tempo do que seria necessário. Porque ele vai minando as energias do indivíduo, com coisas que poderiam ter uma solução rápida, entendendo bem que não, situação não solucionada, você já encontrou a solução, não é fato? Se não tem solução, solucionado está. O indivíduo desencarnou, tem solução?
Em relação à continuidade de vida, a gente sabe que sim. Mas em relação à presença dele nessa dimensão, com esta organização fisiológica, não. Então faz o quê? Claro, você pode ter saudades, e a emoção da saudade é positiva, mas não, de repente, viver uma situação de, às vezes, obsediar o desencarnado. Aliás, em casa espírita que a gente trabalha, não é incomum a gente encontrar um ou outro querendo se livrar da criatura. Diz assim, eu estou querendo ir embora, mas ela que não me deixa. Por quê? Porque cria um processo de dependência psicológica e prende o indivíduo magneticamente a uma situação de que ele não consegue se liberar. Por isso, é um trabalho, quando a gente fala de reforma íntima, pessoal, e sempre se bate na mesma tecla. Ora, o que que se reforma? Quando a gente fala em reforma, é porque já tem coisa, não é verdade? Tem material aqui para ser reformado. Então, tem material positivo para se utilizar nesse processo. Nós não somos o depósito de quinquilharia. A gente pode colocar a quinquilharia para dentro. Mas, antes de mais nada, nós somos filhos e filhas de Deus. Seres criados à sua semelhança, significando o seguinte, não é? Semelhança não é igualdade. Por isso que nós seremos deuses sim, mas não o Deus em absoluto. Seremos perfeitos relativos. Não perfeição absoluta, que é a divindade. Mas dá para você imaginar o que significa uma criatura, diante das suas práticas, etc., amar como muitos daqueles que passaram e passam como exemplos no planeta para todos nós? Não é verdade? Amar como a simplicidade de uma irmã Dulce lá na Bahia, já desencarnada. Amar como criaturas dessa natureza, que dormia por problemas que tinha, respiratórios, pulmonares, que dormia sentado numa cadeira. E quando Divaldo Pereira Franco visitou-a uma vez, doou uma cama para ela e, dando uma outra oportunidade, encontrou-a novamente dormindo na cadeira. E ele disse, mas minha irmã, até mandei uma cama, disse, ah, meu Divaldo, por eu dormir na cadeira, o que eu já recebi de cama doada que eu dou para os meus doentes, você não tem ideia. Tem que amar muito, não é verdade? Tem que amar muito, porque às vezes o colchão tem um buraco, a gente já começa a se sentir incomodado. Né? Tem que amar muito. Pois é, aonde está esse amor? Dentro de cada um de nós. É você, sou eu, à medida que nós vamos exercitando-o. Não é de uma hora para outra. Até porque a natureza não dá salto. E se desse, seria uma agressão à própria criatura. Por isso que Jesus não forçou consciências. Ele fez convites. Apresentou convites de reformulação, de espiritualização do ser. Muito bem, esses sugadores, então, eles vivem de energia alheia. Por quê? E puxam as pessoas do seu relacionamento sempre para baixo o tempo todo. E existem tipos de sugadores que você deve conhecer. O primeiro dele, por exemplo, é o especulador. É aquele que quer saber tudo da tua vida. Na verdade, o que ele está fazendo é o seguinte, ele está criando uma conexão que, enquanto ele vai fazendo a especulação, a gente vai falando e, claro, a especulação leva para situações que são, às vezes, delicadas para nós mesmos, a gente vai desabafar, ele, na verdade, está fazendo o quê? É como ele vive só para si, porque o indivíduo egoísta, ele não tem esta relação natural para esta absorção energética que a gente falou há pouco. Há bloqueios nele mesmo, porque eu me fecho em mim mesmo. Esta é a condição. Então eu começo a depender de criaturas e situações para poder fazer essa transferência energética. A coisa não é assim tão simples, mas também não é complicada. Como eu me fecho em mim mesmo, eu não estou aberto para a vida. Eu não estou aberto para o cosmos. Eu não estou aberto para a natureza. Então eu crio uma relação com as pessoas e passo a fazer então esse processo
acesso através de mecanismos que não são conscientes, mas que estão acontecendo. Então, o especulador ele te estimula as situações a criar um nível de dependência de, às vezes, falar de coisas mais íntimas e mais problemáticas. Quando é interessante, o indivíduo parece sair restabelecido da nossa frente e a gente que tentou fazer um desabafo, por vezes, sai muito mais abatido, abatida da frente da criatura. Muitos de nós já devemos ter passado por isso. Tem um outro tipo ainda, que é o intimidador, né? Que você vê que o intimidado parece que ele vai perdendo a energia diante do sujeito que intimida, que é a mesma coisa daquele que ganha na discussão. Pode ver que toda discussão, quando tem um ganhador, o ganhador sai mais fortalecido, e a gente está falando no nível energético, ele sai mais fortalecido e o perdedor mais abatido. Há um processo. Esse processo da intimidação é simples de se ver. De repente você vê a pessoa mais definhando na frente de um indivíduo que a intimida. Por vezes a simples presença é intimidadora. Não precisa de mais nada. E a criatura está fazendo o quê? Um processo de verdadeiro sanguessuga. E tem o outro, que é o coitadinho. O coitadinho, então, é um drama. Porque ele faz, a posição dele de coitado é tamanha que tudo que você faz, você ainda continua se sentindo culpado por não ter feito bastante. Não é verdade? E o coitadinho é sempre um dramalhão que ele apresenta, e a gente, não, mas tenta fazer desse jeito, tenta fazer daquele outro, mas não tem jeito, porque tudo, o mundo, o problema, a existência dele, toda a natureza, o universo conspira contra ele, por isso que ele é o coitado. Quando você vê, e tem outros também, viu? Esses outros tipos aqui também são de monte. Tem o que seca a pimenteira, tem aquelas criaturas que atazanam, que é uma loucura, tem o invejoso, aquele tristonho de em tempo integral, o negativista. Tudo isso tem uma classificação. É a síndrome de Harley. Ó céus, ó vida, ó azar. É a síndrome de Harley. Sabe o que acontece? O indivíduo se vicia. Ele se habitua nessa situação. E ele passa a viver desta maneira. Pode parecer, não é? É um desenho animado, mas o desenhista ou o produtor se inspirou em pessoas que vivem desta maneira. E, obviamente, tudo dá errado para a criatura, óbvio. Né? Então, o que a gente faz diante desses quadros, né? Para sair dessa situação? São exercícios de pensamentos positivos. Exercitar pensamento positivo. Pensamento não é positivo, você diz, isso não me pertence. Eu preciso mudar a maneira de pensar. Como é um exercício, é a mesma coisa que ir numa sala de ginástica. Não dá para você querer fazer abertura de 180 graus, né, nas suas pernas, porque você vai acabar sendo internado, né, e vai ficar, de repente, comprometer o seu organismo, como sua musculatura como um todo. Então, são exercícios. É uma constante, é procurar ter regularidade. Procurar bons diálogos, nada mais do que uma boa conversa, uma conversa construtiva, piadas inteligentes, sem serem preconceituosas, etc., sem denegrir pessoas, né? Rir de você mesmo, rir de coisas, de gafes que a gente dá, poder rir de nós mesmos, são coisas positivas, não é? Trocar, ter bons diálogos, boas conversas, evitar pré-ocupação, porque pré-ocupação é dispêndio energético com coisa que sequer vai acontecer. Por isso é pré-ocupado, é se ocupar previamente de algo que pode ser que nunca aconteça. Exercitar o bom humor, sorria mais. Eu conheci gente que era incapaz de sorrir para si mesmo na frente do espelho. É impressionante, né? Se não, eu vou ficar sorrindo para mim? Bom, mas não tem ninguém para achar. Não, o que os espíritos que podem estar lá junto comigo no banheiro vão achar de mim? Nada mais do que já acham, meu querido. Veja, olha a beleza do sorriso. É a beleza, porque transforma, até porque ficar bem-humorado, sorrir, você movimenta apenas 16 músculos da face.
para ficar mal-humorado 88. Até por uma questão econômica em matéria de cremes e cirurgias plásticas, sorria mais. Não é verdade? Até por uma questão econômica, né? E de maior durabilidade das coisas, para não cair tudo de uma vez, né? Deseje o bem, mas trabalhe pelo bem, dentro das suas possibilidades. Olhe o outro sem preconceito ou sem julgamento. Não vem com essa conversa de que você é o menos preconceituoso que existe, porque não tem menos, ok? Não, você não conhece meia grávida e também não conhece meio honesto, né? Então não tem menos. Ou é ou não é, ou está ou não está, ponto. Então esse é o ponto. Olhe o outro sem preconceito e sem pré-julgar. Faça a prece para si mesmo e para outra pessoa. Lembre-se de Jesus, ore por aquele que te calunia e te persegue. Faça a prece para você e para o semelhante, principalmente aquele semelhante com o qual nós não nos identificamos. Perdoe perdoando-se, porque nós não perdoamos o semelhante se nós não nos perdoamos. Carregamos, por vezes, situações as mais complicadas conosco e, obviamente, como não nos perdoamos, o perdão para o outro fica uma situação de aparência. E, acima de tudo, procuremos exercitar o Evangelho, porque exercitando o Evangelho a gente exercita o amor dentro das nossas possibilidades. E aí é tão real que o próprio Chico diz o seguinte: só o riso, o amor e o prazer merecem revanche. O resto é mais do que perda de tempo, é perda de vida. Simples. Veja que lente que nós utilizamos para olhar o mundo. Tem gente que gosta de ver só deste lado. É uma questão de escolha. E no final das contas, feliz é aquele que aprende a expulsar a ideia triste e deprimente da memória. Vai fazendo assim, não é? Vai fazendo o quê? Um exercício para que a sua força, a sua vitalidade se multiplique. Porque somos nós trabalhando em nós mesmos. E nós trouxemos, já citamos muitas vezes apenas o resultado, mas nós trouxemos dessa vez a mensagem integral, que está no livro Cartas e Crônicas de Humberto de Campos Espírito, através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Eu vou colocar esse analisador energético para ver como está a energia de vocês agora. Ele também serve para a leitura, ok? Mas que maravilha, vejo só luz. Se faltar a energia, tenho certeza que nós faremos aqui um espetáculo de iluminado, né? Você não pode entrar na casa espírita mal-humorado e manter o mau humor, não é verdade? Não é verdade? Senão, qual é a nossa proposta perante a nossa vida e perante o nosso próximo? Diz Humberto de Campos: depois da festa beneficente, lá no plano espiritual, em que servíamos juntos, Belarmino Bicas, prezado companheiro a que nos afeiçoamos no plano espiritual, chamou-me à parte e falou decidido: bem, já que estamos hoje em tarefa de solidariedade, estimaria solicitar um favor. Ante a surpresa que nos assaltou, Belarmino prosseguiu: soube que você ainda dispõe de alguma facilidade para escrever aos companheiros encarnados na Terra e gostaria de confiar-lhe um assunto, porque ele escrevia através da psicografia de Francisco Cândido Xavier. E aí Humberto de Campos pergunta: que assunto? Acontece que desencarnei com 58 anos de idade, após 20 de convicção espírita. Abracei os princípios codificados por Allan Kardec aos 38. Como sempre fora irascível por temperamento, né? Irritado, organizei, desde os meus primeiros contatos com a doutrina consoladora, uma relação diária de todas as minhas exasperações, apontando-lhes as causas para estudos posteriores. Os meus desconchavos, porém, foram tantos que, apesar dos nobres conhecimentos assimilados pela doutrina, suprimi inconscientemente 22 anos da cota de 80 que me cabia desfrutar no corpo físico, regressando à pátria espiritual na condição de suicida indireto. Somente aqui pude examinar os meus problemas e acomodar-me às desilusões. Quantos tesouros perdidos por bagatelas! Quanta asneira em nome do sentimento! E exibindo o curioso papel, Belarmino acrescentava:
Conte o meu caso para quem esteja ainda carregando a bobagem do azedume. Fale do perigo das zangas sistemáticas. Insista na necessidade da tolerância, da paciência, da serenidade, do perdão. Rogue aos nossos companheiros para que não percam a riqueza das horas com suscetibilidades e melindres. Explique ao pessoal da terra que mau humor também mata. Foi então que passei a leitura da interessante estatística das irritações, que não me furto a satisfação de transcrever. Belamino Bicas, número de cóleras e mágoas desnecessárias com a especificação das causas respectivas de 1936 a 1956. Então, tem aqui alguns itens que são daquela época. 1811, em razão de contrariedades em família. Esperamos que ninguém esteja aqui incluído. 906, por indispor-se dentro de casa em questões de alimentação e higiene. 1614, por alterações com a esposa em divergências na conduta doméstica e social. 1801, por motivos de desgosto com filhos, genros e netos. 11, por descontentamento direto com os netos. 1015, por entrar em choque com chefes de serviço. 1333, por incompatibilidade no trato com os colegas. 1012, em virtude de reclamações a fornecedores e lojistas em caso de pouca monta. 614, por mal entendidos com vizinhos. 315, essa de doer, por ressentimentos com amigos íntimos. 1089, por melindres ante o descaso de funcionários e empregados de instituições diversas. 615 por ressentimento, não, 615 por aborrecimentos com cabeleireiros. 777 por desacordos com motoristas e passageiros desconhecidos em viagens de ônibus ou em automóveis particulares. 419 por desavenças com leiteiros ou padeiros, que tinha na época. 820 por mal que estasse com garçons em restaurantes e cafés. 211 por ofender-se com dificuldade em serviços de telefonia. 815 por abespinhar-se com opiniões alheias em matéria religiosa. 217 por incompreensões com irmãos de fé no templo espírita. 901 por engano ou inquietação diante de pesares imaginários ou da perspectiva de acontecimentos desagradáveis que nunca se sucederam. Total, 16.386 exasperações inúteis. Esse o apanhado das irritações do prestimoso amigo Bicas. 16.386 dissabores dispensáveis em 7.300 dias de existência. E isso nos 4 lustros, ou seja, nos 20 anos, né? 5 anos cada um, mais belos de sua passagem pelo mundo, porque iluminados pelos clarões do Evangelho redivivo. Cumpro-lhe o desejo de tornar conhecida a sua experiência, que, ao nosso ver, é tão importante quanto as observações que previnem desequilíbrios e enfermidades, embora estejamos certos de que muita gente julgará o balanço de Belarmino por mera invencionice de espírito loroteiro. Logo, voltando às questões de nós utilizarmos a lente. É de escolha de cada um ver o mundo deste jeito ou colocar uma lente para vê-lo mais colorido. Tenha certeza absoluta que, se nós colocarmos, formos mudar o foco e incluirmos alguém neste foco para nos auxiliar, com certeza sairemos, não deste planeta, sairemos da condição da criatura velha para a criatura nova. Inclua, sempre que puder, na sua lente, Jesus. Muita paz. Obrigado.